Ó, tô em casa hoje. Quem tá lá no hospital é Estevão. E hoje eu vim aqui pra casa, né, pra passar o dia aqui. Já estamos na parte da tarde, já almocei. Quer dizer, nem almocei, só belisquei ali uma comidinha, sabe? Eu tô sem fome nesses últimos dias. Não é aquele fastio emocional, né, que sempre acaba dando da gente. E primeiramente, amiga, eu quero agradecer pelo carinho de vocês, tá? No vídeo passado, todas as mensagens de apoio, de carinho, de compreensão, de positividade mesmo, sabe? Com esse caso, né, de Apolo. Eu sei que já deu tudo certo, em nome de Jesus. O novo sempre assusta a gente, né? Sempre faz a gente duvidar da nossa capacidade. Não sei, amiga, faz a gente duvidar de muitas coisas. Mas a gente tá com a cabeça bem centrada, sabe? Focada na fé que a gente tem em Deus e sabendo que vai dar tudo certo. Ainda mais quando a Paula chegar em casa. Daí eu quero aproveitar esse comecinho de vídeo para explanar aqui um pouquinho, de fato, né? Um pouco mais de detalhes da cirurgia de Apolo. Deu tudo certo na cirurgia, né, amiga? Eu acho que eu já comentei no vídeo passado. Não teve intercorrência nenhuma, graças a Deus. Apolo foi o último, né, paciente a ser operado no dia que ele foi operado. E aí a cirurgia dele demorou por volta de 1 hora e meia, mais ou menos. E, gente, eu não conseguia sair da porta do bloco. Sim. Olha, mãe, eu vou lhe dizer, viu? Você tá ali, mas o seu coração realmente tá com seu filho. E aí ocorreu tudo bem, né? Quando Apolo saiu da cirurgia, ele foi para uma sala que eu esqueci o nome que dá, sala pós-cirúrgico, alguma coisa assim. Aí Apolo ainda ficou nessa sala, amiga. O desgastante nem foi assim o tempo da cirurgia, sabe? O desgastante, acho que pra gente foi mais o tempo que ele ficou nessa sala. Ele entrou nessa sala por volta de 7 horas da noite e foi sair um pouco mais de 10 horas por aí, pra ir pro leito, né? Que é o leito onde a gente tá. E, amiga, Deus é tão perfeito e ele tem cuidado dos detalhes, né? Porque assim, o nosso plano, ele não é apartamento, né? A gente não teria tipo direito a ficar no leito que a gente tá, que é um apartamentozinho, sabe, bem bem privativo. Só que aconteceu da gente ficar no apartamento. E aí eu disse, cara, porque eu já tava pensando quando Apolo fosse pro leito, pra enfermaria, na verdade, porque fica tipo duas famílias, sabe, na mesma enfermaria. E, Josi, por que isso seria tão ruim? Porque, amiga, é muita gente entrando, é muita gente saindo. E você não tem realmente privacidade nenhuma, sabe, na enfermaria que é compartilhada. E ainda mais pro caso de Apolo, que é uma coisa bem exposta, né? Assim, a colostomia fica exposta, a médica vem, coloca o dedo dentro da colostomia mesmo, dentro do intestino dele, né? Porque é um procedimento lá que eles fazem. Então eu já tava pensando nisso. A última vez que Apolo ficou internado, a gente dividiu a enfermaria com uma família, né, que tinha uma bebezinha e ela gritava de dor, chorava a madrugada todinha. E eu lembro que a gente não conseguia dormir, não conseguia, tipo assim, ficar bem, sabe? Embora o ambiente, né, de hospital já seja bem estressante, eu acho que quem já passou por uma internação sabe, né, o quanto é difícil essa parte assim de internação por conta disso, né? E aí eu já tava pensando assim, meu Deus, como é que vai ser na enfermaria, né? Porque tem muitas criancinhas pequenas, choro a madrugada todinha, é muito desgastante esse processo. E aí quando a enfermeira disse pra gente, ó, vocês vão ficar no apartamento 201, porque o caso de Apolo, né, requer um pouco mais de... Ela disse uma palavra que eu esqueci agora, mais privacidade também. E aí a gente conseguiu uma vaga e vocês vão ficar, né? No leito que é bem privativo, só vai ficar vocês. Minha gente, eu não dei um glória alto não, viu? Mas internamente eu dei um glória gigante. Eu disse, meu Deus, obrigada, porque tu, até nesse detalhe, tu tá cuidando, né? E já vinha sondado o meu coração, porque eu tava com medo disso, sabe? De ficar numa enfermaria compartilhada. Porque só a gente sabe, amiga, só a gente sabe como é, na verdade, né? E é isso. Aí o que acontece? Apolo, quando saiu da cirurgia, ele estranhou, né? Claro, a bolsa ali grudada na barriga dele. É uma coisa nova para ele também. E aí,
Acabou que ele ficou bem triste, sabe? Triste assim, a ponto de não querer que ninguém tocasse nele, nem eu, nem o pai, nem as médicas. E também tava meio que fazendo greve de fome, sabe? E aí ele tava sem comer nada desde quando ele saiu da cirurgia. Hoje faz 3 dias que ele tá internado. E aí ele veio comer assim um pouquinho depois de 2 dias, né? Porque até então ele não tava abrindo a boca de jeito nenhum para colocar nada na boca. A médica falou que essa reação é normal, né? Ele tá passando assim por um processo dele. Não, não quero comer, não quero que ninguém me toque, quero ficar aqui só na minha, sabe? E é engraçado, né? Que é uma criança, mas tem o sentimento. É igual a gente, adulto, né? De tristeza, de querer ficar só no cantinho, querer ficar mais isolado, não querer conversar com ninguém. Nem falando ele tava, né? A gente falava com ele, ele parecia que a gente tava falando assim com ninguém, sabe? E a gente deixou, né? Esses 2 dias ele realmente ficar no momentinho dele. E aí a médica passou soro para hidratar, já que ele não tava comendo. E aí, graças a Deus, ontem ele começou a conversar comigo, com o pai, começou a comer também. E a gente tá levando para ele comida que ele gosta, tipo tapioca. A médica liberou bolinho de chocolate, a gente levou também. E aí, o caso dele já tá bem conhecido, né, no hospital. E aí, o pessoal da Copa já prepara uma refeição bem específica para ele, só com coisa que ele gosta. Ontem, no lanche que eu tava lá, mandaram Danone, melancia. Fizeram uma tapioca só pra Apolo. E mandaram mais o quê? Danone, melancia, tapioca. E mandaram um pedacinho de bolo também. Então, assim, ele sempre pergunta o que é que ele gosta de comer, mãe. E tudo que eu falo, eles mandam. Mais um cuidado, né, de Deus. Porque a gente sabe que o hospital você não tem essa regalia, né? E Apolo tá tendo. E é isso. O que é que falta para Apolo receber alta? Falta Apolo fazer cocô, porque os médicos precisam avaliar, né, se a colostomia realmente deu 100% certo. Então Apolo precisa fazer cocô para receber alta, né? Para eles avaliarem a colostomia, que as fezes está saindo direitinho pela bolsa. E é isso. E até o momento Apolo ainda não fez cocô. A gente tá aqui na expectativa, na esperança que isso aconteça, né? E também eu acho que ele não tava querendo comer por conta disso, porque ele não tava quer... porque ele não quer fazer cocô, né? Ele tá com medo, a gente também, e a gente sempre conversa com ele todos os dias, todo momento sobre isso, né? E é isso, amiga. Então, a qualquer momento, Apolo pode receber alta assim que ele fizer o primeiro cocôzinho, sabe? Pela bolsa. Porque aí a médica, o cirurgião, né, vai constatar que realmente a cirurgia foi 100% eficaz, certo? E é isso. Aí eu tô aqui em casa e vou fazer uma faxina no quartinho deles e aí eu vou gravar pra vocês, tá? No momento é isso, amiga, que eu posso oferecer, ofertar aqui no canal. Não tem tantas coisas para mostrar, para falar, até porque eu tô sem cabeça, sabe, para ficar pensando em coisa nova e coisa legal. Então, realmente esses próximos vídeos é para quem gosta de fato de me acompanhar, né? Porque enfim, amiga, é bem rotina por aqui. Aí é isso, eu vou fazer uma faxina no quarto deles, preciso separar as camas, né? Porque aqui em casa, a Paula e Adam, eles dormiam juntos porque a gente juntou as duas camas. Só que por conta da bolsa, é perigoso, né? Adam dormir com a Apolo, porque ele pode, sem querer, quando estiver dormindo, bater, machucar. E isso não pode acontecer de jeito nenhum, até porque a colostomia tá bem inchada, sabe? A boca, né, do intestino que tá pra fora da barriga de Apolo tá muito, muito inchada ainda. Então, pode nem pensar em alguém bater, sabe? Aí é isso, amiga. Resolvi ligar a câmera e gravar um pouquinho pra vocês, tá? Então, bora ver o que vai sair do lado daqui. E é isso. Desde já, muito obrigada pelo carinho, pelas mensagens, amiga. Eu não sei como agradecer. Só realmente pedir que Deus retribua a cada um de vocês, tá? Pela sinceridade do coração de vocês em nos desejar coisas boas, tá? Então é isso. Vamos embora para essa mini faxina lá no quartinho deles. No momento, o quarto tá assim, sabe? Com as camas, ó, coladinha. A gente gosta de deixar a cama assim porque a gente dorme com eles também, né? Vez ou outra.
E para eles dormirem, a gente ainda coloca eles para dormir. É, amiga, um com quase 7 e um com 5, a gente ainda, né, bota eles para dormir, deita de um lado, deita do outro, até eles pegarem no sono. Aí quando eles adormecem, a gente vai pro quarto da gente, sabe? A gente tem essa rotininha aqui em casa. Aí eu vou aproveitar, vou trocar o jogo, né, de lençol, fazer uma caminha posta bem bonitinha, sabe? Vou tirar também tudo isso para lavar. E vocês acreditam que a máquina de lavar da gente quebrou? É, amiga, tá sendo uma agonia. Mas a gente tá lavando roupas aqui na casa da minha cunhada, que é praticamente a minha vizinha. Mas é muito ruim, viu, amiga? Ô, rapaz, é ruim demais estar com a máquina quebrada. Mas eu vou consertá-la assim que eu receber, porque o conserto dessa máquina não é barato, sabe? Qualquer coisinha que dá nela é tipo 500, R$ 700. Aí eu já tô me preparando para pagar. Quando eu receber, eu faço isso. Aí, por enquanto, o quartinho é assim, minha gente. Eu e Estevão tava com a ideia de tirar essas placas, sabe? Eu tinha colocado para a umidade não passar para a cama. Só que a parede é tão úmida que já tá começando a soltar as placas de baixo, né? As de cima não tem tanto perigo de cair, porque estão bem coladas e em cima não tem essa umidade que tem na parte de baixo. E aí, como na parte de baixo também a cama fica roçando, né, encostando, eles brincam também, batem na placa e isso acaba soltando. E a parede também na parte de baixo, ela é desigual. Então, querendo ou não, a placa não fica 100% fixada na parede, sabe? Aí é isso. Então vamos começar, né? Com essa organização, vai ser uma coisinha bem rápida, não quero me estender muito. Meu sonho, Miguel, era colocar um papel de parede assim e tal, mas a parede não permite, porque a parede é muito imperfeita, sabe? Estevão até tava virado, ó, no Jiraya, colocando cimento branco em tudo, porque a parede ela fica se despedaçando, soltando, aí fica caindo barro, sabe? Aí aqui em casa, cheio dessas obras de arte de Estevão, que é cimento branco, acredito. E é isso, amiga. Aí por enquanto é o que temos, né? E vamos embora. Deixa eu encaixar vocês aqui no tripé e começar essa organização. Aí aqui vou tirar esse tapete também. Eu tô até querendo ir lá no Lojão de São José por esses dias, quando o Apolo receber alta e tal, comprar uma passadeira maiorzinha, sabe? Não para ficar aqui. Nesse caso, para colocar no meio da cama, né? Para quando o Apolo estiver em casa, ele pisar no chão bem quentinho. E é isso, amiga. Eu espero que a casinha nos dê um suporte, né? Para cuidar bem de Apolo aqui. Eu não sei realmente como é que vai ser quando Apolo chegar. Aí vou organizar também essa estante aqui de brinquedo. A gente fez uma doação tão grande de brinquedo, mas parece que os brinquedos brotam. E eles estão já numa fase que não estão brincando tanto, sabe, com brinquedos. Eles gostam mais de coisinhas específicas, tipo carrinho da Hot Wheels, pista de carrinho, essas coisas assim de carro grande, eles já não brincam. Isso aqui provavelmente já vou doar qualquer dia desse. A gente fez encheu uma sacolona assim de brinquedos e doou lá na igreja que a gente faz parte, né? Lá pra salinha, porque quando eles vão pra igreja, eles ficam lá na salinha e brincam com os brinquedos que eram deles. Aí é isso. Oh, mas ainda tem muita coisa. Eu quero depois comprar umas caixas organizadoras, sabe? Pra jogar tudo dentro e organizando por categoria. Tipo, só carrinho, só bloquinho de Lego, só coisinha de ferramenta. Entendesse? Essas coisas. Mas ainda bem que eles já estão saindo dessa fase assim de brinquedos. Tipo, muitos carros, bonecos. Já estamos saindo aqui dessa fase. Vou organizar também essa sapateira. Esse guarda-roupa também, só vou dar um jeitinho. Tá? E eu nem sei se eu mostrei, eu acredito que não. Eu passei lá no shopping da Lingerie a última vez, né, que eu fui lá na cidade. Aí eu comprei cuequinhas, ó, pra eles. Gente, eu amo comprar cuequinhas nessa loja, Shopping da Lingerie. Ela fica lá na rua Duque de Caxias, quase em frente ao Lojão de São José, tá? Ela fica bem do lado da loja Catan, uma loja que vende roupa, rua Duque de Caxias, no centro do Recife. Fica perto da Hipnose também. Eles têm uma promoção assim, 4 por 10. Aí pode ser 4 cuecas, 4 calcinhas. E a qualidade é boa, minha gente. E vocês acreditam que quando eu vou em Caruaru, eu bato que só e não encontro essas cuequinhas? Tem Caruaru, né? Eu sei que tem, mas mulher, é difícil achar o fornecedor, viu? Aí eu simplesmente amo, sou apaixonada nessas cuequinhas que eu encontro lá. Olha, 4 por 10. E o tecido dela não é aquele
tecido de pano, sabe? Porque quando suja, minha filha, quando garra sujeira em cueca, que o tecido é tipo de pano, sabe? Aquele algodão. Minha filha, é horrível pra sair. E esse tecido não, ó. Ele é bem maleávelzinho, sabe? Limpa com facilidade. É 100% poliéster. E é bem fresquinho também. Aí eu gosto bastante e fica como dica pra vocês. Eu acabei nem lavando ainda. Deixei guardado aqui no guarda-roupa. Porque, enfim, esqueci de lavar, minha gente. E não vou esperar arrumar a máquina, não, né? Já vou lavar logo, mas queria compartilhar com vocês. Eu comprei R$ 30 de cueca. Aí o dono já me conhece e pegue mais 4 por menino. Aí eu peguei mais 4. Ou seja, voltei pra casa com muita cueca. Aí vou lavar. Esse pinto aqui, eu comprei pra Adam lá na loja Top La Variedade. Se vocês lembram que eu mostrei a pelúcia de Apolo, aquele cachorrinho que ele chama carinhosamente de Alok. Esse daqui é Luca, tá? O nome dele é Luke, né? Mas a Adam chama ele de Luca, aí ficou Luca. É muito fofo, minha gente. Tem lá na Top La Variedades, tá? Tá com 20% de desconto nas pelúcias e eu aproveitei. Esse daqui, o valor original, eu não sei, ele tava sem etiqueta. Mas mesmo assim, valeu super a pena. Até eu realizei, né, um sonho do consumo de ter uma pelúcia grande aqui no quartinho deles. Aí é isso, amiga. Vamos embora organizar esse quarto, vici? Vou fazer uma misturinha aqui dentro do mop, que a garrafinha do mop tá vazia, sabe? Aí eu tô esquentando água, vou colocar água quente, vou colocar esse restinho de Ajax e vou colocar também, amiga, esse detergente. É, no piso lá no quarto, que é aquela manta vinílica, sabe? Eu sinto que com a água quente solta melhor a gordurinha que fica no chão e faz uma limpeza realmente melhor, sabe? Do que com água fria, né? Água em temperatura normal. Aí agora eu tô fazendo isso, eu tô esquentando água, coloco no mop, coloco os produtinhos que eu vou usar e o piso fica limpinho, minha gente, sem nenhuma gordurinha, sem nenhuma mancha. Enfim, perfeito, tá? Eu acho que também serve pra piso normais, né, minha gente? Não sei, tá? Mas aqui em casa eu faço e tá dando certo. Aí é isso, eu amo esse Ajax, ele é super cheiroso e ele vem bastante, né, 1 litro, e ele é concentrado. Eu ainda diluo bastante em água e o bichinho fica com um cheiro maravilhoso. Aí é isso que eu vou colocar no mop agora pra passar lá no quarto, vici? Celebrarlo tú y yo, yeah. Vamos a brindar por el amor que tuvimos, Inmediatamente, pregando con las llaves del amor de mi mente. Siempre es tú, ¿por qué mientes? Un tiro al corazón, no, no, se me dio. No, vuelvo por amor, vuelvo por pensar. Pensando en ti, pensando en ti.
hablar, baby, solo quiero tú y yo. Vamos a chingar como Río y su Tokio. Tú no eres.
Pronto, amiga. Quarto já tá todo organizado. A gente pensa que não vai ter fim, né? Menina, o segredo pra você fazer uma faxininha mais pesada é não pensar que você tem que fazer, entendeu? Só começa e pronto. Só começa e deixa a vida te levar. Gente, ó, tirei as camas, né? Limpei por baixo também. E varri tudo, passei mop também. Troquei o jogo de cama que tava, que por sinal tava bem sujinho. E troquei, ó, coloquei porta-travesseiro também. Fiz uma caminha posta, sabe? Bem simplesinha, do jeito que eles gostam mesmo. Ó, bem bonito, né, esse jogo de colcha. Eu ganhei de uma loja já faz um tempo. E é isso, aí coloquei um travesseiro atrás, um na frente. Eu acho bem fofinho. Como a Apolo tá com a pelúcia dele lá no hospital, né, ficou sem pelúcia aqui em cima. Aí a cortina, amiga, eu sempre deixo fechada mesmo, porque aqui dá muita poeira. Muita poeira. Então não é vantagem deixar aberto, sabe, assim, a cortina. A gente evita o máximo, porque é muita poeira, minha gente. Aí aqui desse lado tá a cama de Adam. Deixei a pelúcia dele aqui em cima. Coloquei também esse jogo de colcha, que também foi presente. E é isso. Aí aqui, ó, no meio, acabei colocando essa passadeira, que eu uso lá na cozinha, sabe? Por enquanto. Mas, assim que possível, eu vou na cidade e trago um tapete lá infantil do Lojão de São José. Eles vendem uma passadeira infantil muito bonita. Na verdade, tem várias opções de estampas, né? Aí eu vou pegar um tapete bem infantil pra deixar aqui no meio. Eu gosto, amiga, de ter um tapete, sabe? No quarto. Tanto no meu, quanto no deles. Então, vale super a pena pra mim. Aí aqui desse lado tá o guarda-roupa. Nem mexi nele, amiga. Só fiz limpar os espelhos. E aqui no chão também, passei mop, limpei tudo bem direitinho. O puff acabou ficando aqui agora, né? Depois o ventilador vai vir pra cá. E aqui desse lado, eu não quis entrar nessa guerra aqui não, pra organizar esse estante não. Por quê? Porque eu vou comprar, minha gente, realmente as caixas organizadoras. Porque a gente arruma e Adam, sozinho, ele já deixa a estante assim, ó. Toda bagunçada, entendesse? Estevão organizou antes da gente ir pro hospital. E tcharam! Esse aqui é o resultado, né? Do Baby Adam, entendeu? Ele guarda, ele arruma, mas do jeitinho dele. E o jeitinho dele não é o nosso, né? Então fica assim. Aí eu vou comprar, amiga, tipo 2, 4, 6, umas 6 caixinhas organizadoras, entendesse? Vou colocar os brinquedos dentro e vou colocar por categoria, tipo animais, carrinhos, bloquinho, enfim, é isso que eu tô em mente pra fazer e vou realmente fazer. Aí aqui desse lado eu deixei a sapateira deles, né, com os calçados que a gente mais usa no dia a dia, tem mais calçada ali dentro do guarda-roupa, mas pro dia a dia são esses daqui que eles costumam usar, né, percatinha, sapato pra ir pra escola, sandália pra brincar aqui fora, aí deixei assim, tá? Mas no próximo vídeo eu acredito que eu já vou conseguir categorizar esses brinquedos aqui e deixar organizadinho dentro das caixas organizadoras, viu? Eu acho que vai ficar bom. Dei uma esticada aqui na organização e arrumei a casa, né? Não tava tão bagunçada não, só fiz realmente o básico de todos os dias. Inclusive, se eu não tivesse com tanta preguiça, tinha levantado esse sofá pra varrer por debaixo, sabe? Mas outro dia eu faço isso. A minha coluna já tá podre porque eu levantei as camas. É sempre assim, né? Vocês sempre comentam, Josi, junta esses quadros. Ô mulher, tu acredita que eu esqueço? Eu não tenho paciência. Realmente, eles juntos ficariam mais bonitos, né? E eu vou fazer outra impressão, amiga. Vai sair esse desenho de quadro, sabe? Tô pesquisando imagens legais que eu goste pra substituir essas imagens. Já deu, né? Já deu. Aí é isso. Eu troquei só a manta aqui do sofá. Troquei as capas também das almofadas. Na organização passada, vocês viram que tava com um joguinho. Aí eu substituí por esse, né? O outro já tava bem sujo, preto. Aí bati o sofá, tirei a poeira. E pronto. Aí aqui na sala de jantar também fiz a mesma coisinha, sabe? Passei um paninho na mesa. Aproveitei hoje também, limpei o espelho, porque já tava gritando assim de poeira pra limpar. E é isso. E amiga, as bolinhas estão murchando ou
ficando pequenininhas, sabe? Aí depois eu vou comprar mais bolinhas pra colocar no meu vasinho. Eu amo esse vaso, gente. Achei ele lindo. As flores também, sabe? Gosto bastante. Coloquei essa bandeja dourada. Tá meio papagaiado, tá. Mas é só pra eu não ficar sem usar ela. Depois eu quero colocar meus perfuminhos, sabe? Porque eu tô sem espaço dentro do guarda-roupa. Mas a intenção é usar essa bandejinha como tipo porta-perfumes. Eu acho bem bonitinho, sabe? Colocar os perfumes numa bandeja espelhada. Acho bem chique. Aí é isso que eu vou fazer. Essas rosas são lindas. Parece até natural, né? Mas é permanente. Aí é isso, amiga. Aí aqui desse lado tem o buffetzinho, né? Que eu organizei por esses dias, mas já tá um pouquinho bagunçado. Aí aqui eu só coloco a garrafa aqui atrás, ó. Deixo o potiche na frente. E é isso. Os quadros eu vou colocar no quarto por esses dias, tá? Inclusive eu tô até num dilema. Não sei se eu troco o papel de parede, coloco o papel de parede mais claro. Mas eu acho que vai ficar bonitão nos quadros. Quer dizer, no quarto, esses quadros. Eu acho que vai dar super certo. Depois também, amiga, eu preciso dar uma organizada aqui dentro, ó. Tá muito bagunçado. Aqui embaixo tem as compras do aniversário de Adam. Quero tirar pra colocar em outro canto. Aqui onde eu coloco, né, os lugares americanos, tá bem bagunçado. Mas hoje eu não sirvo mais pra nada. E é isso, amiga. Já bateu a hora de pegar a Ada na escola. Só tenho mais um tempinho. Tô esperando a caixa encher. Aí aqui, ó, na lavanderia, tô com dois cestos e uma trouxa, né, de roupa. A máquina deu pau, amiga. Quebrou. Aí eu tô esperando receber pra chamar o técnico pra ele ver se ela tem jeito, tem solução. Deus queira que tenha, né? Misericórdia. Minha gente, é a sofrência de uma dona de casa ficar sem a máquina de lavar, não é verdade? Aí é isso. Quando eu receber, eu chamo o técnico pra vir aqui. Aí eu tô com essa trouxinha, tem cesto aqui. Eu vou lavar hoje, tá? Aqui na casa da minha cunhada. Aí amanhã já vai estar tudo limpinho, tudo estendido. Deus quiser. Aí aqui no piso também fiz a mesma coisa. Esquentei água, coloquei no mop e passei aqui, ó, nesse piso todinho. Nessa parte mais escura, na parte mais clara. Aqui na cozinha também dei aquela organizada básica, sabe? Passei um paninho aqui no balcão, limpei o fogão também. Tudo muito básico, mas o importante é deixar assim, né? O mais arrumadinho possível. Josi, por que tu tá com essa correntinha? Porque eu tô testando, amiga. Eu tô tomando banho, passando perfume pra ver se ela fica preta logo, entendesse? Aí por isso que eu tô com ela no pescoço pra depois indicar essa loja pra vocês. Uma lojinha de biju maravilhosa. Acho que foi 10 ou foi 12 reais, na verdade, essa correntinha aqui. Aí eu tô testando, né? Mas é isso, amiga. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que tu tenha gostado. Muito obrigada pelo carinho, pela compreensão mais uma vez. Vocês são bênçãos na minha vida. Não canso de falar isso. E é isso, amiga. Até o próximo vídeo, tá bom? Beijo.